Pessoal, descubram comigo em 30 segundos como fazer aquele telescópio incrível que eu tire as fotos da Lua. Você compra uma lupa de supermercado normal, né? Uma lente de relojoeiro comum, ó, de aumento 30 vezes, olha aí, ó. Isso aqui é só papel e madeira, é só para segurar as lentes. Aí você faz uns papel assim com os furinhos, ó, aí você coloca em cima da lente para diminuir o brilho e a imagem ficar melhor. Mexe até atingir a distância correta e está pronto.